Campeonato Mineiro, na capital mundial do voo livre, um pouso triste para o adversário do Esporte Clube Democrata na noite de ontem. A Pantera venceu por 1 a 0 o Pouso Alegre. Se depender do bom humor da torcida, o Democrata vence de goleada a equipe do Pouso Alegre. A família do jogador Luan, que o diga, quer ver o time afiar as garras para arrancar os 3 pontos dentro de casa. Aquela expectativa que ele vai fazer um gol hoje e nós vamos ganhar de 2 a 0. Trocar a praia para ver meu filho jogar e o Democrata também ganhar, né? Que é muito importante, o filho da gente tá num time e o time tá bem na tabela, né? Antes do início da partida, fomos saber quem acerta o placar do jogo. 3 a 0. Democrata, 3 a 0. Placar gordo. Placar bom, vai dar bom. O time está bem organizadinho. Com certeza vai ser fácil e vamos sair daqui vitoriosos. Qual o placar? 2 a 0. O placar de hoje é 1 a 0 para o Democrata. Boa. Expectativa enorme, coração batendo forte, pronto para assistir o jogo. Jogo duro, mas vai ser 2 a 0. 2 a 0, então um placar legal. Tá bom, mas é jogo duro. Seu filho. Os números não mentem. Na matemática, a retrospectiva é toda favorável à equipe do Democrata. Nos últimos 3 jogos, foram 3 vitórias da Pantera, aqui no estádio José Mamundiabas. O bloco do torcedor viu da arquibancada um time destemido no primeiro tempo. Aos 5 minutos, Nael cobrou falta e aprontou um carnaval na meta do goleiro Cairo. A bola achou na medida a cabeça de Gabriel Marques, o GB, que tirou do goleiro e guardou no cantinho. Repare nessa jogada aos 23 minutos. Gabriel Porquinho roubou a bola no meio-campo e deixou a zaga para trás e finalizou em cima de Cairo. No final do primeiro tempo, a Pantera, nesse lance de jogada ensaiada, viu Gabriel Vieira cobrar a falta na procura do capitão Rony e quase sai o segundo gol do Democrata aos 58 minutos. A pressão democratense, marcando a saída de bola, continuou no segundo tempo. O Pouso Alegre chegava, mas sem oferecer perigo para o goleiro Glaicon. O treinador PC Chardon fez alterações e colocou em campo o camisa 26, Luan, na posição de Nael, para delírio da família dele na arquibancada. Eu tenho minha mãe, meu pai, minha namorada, meu tio, minha tia, tá tudo aí, né? Então os amigos também, fico feliz demais de estar aqui, eles estão vindo assistir eu aqui, né? Coração bate mais forte? Bem mais forte, coração bate forte, é emocionante. Mas foi de Nestor o último lance de perigo da Pantera. Aos 49 minutos da etapa final, ele recebeu a jogada aérea que levantou o torcedor no José Mamundiabas. Final de jogo, Democrata 1, Pouso Alegre 0. Fizemos um jogo muito tático hoje, a equipe deles é muito qualificada. Difícil demais ganhar deles, mas na proposta de jogo nossa no primeiro tempo deu muito certo, encaixamos. A bola parada é nossa, a gente treina muito, aumentamos com tanto com o Luiz quanto com o Mendonça, a nossa estatura, o time deles é muito alto. E aí nós sabíamos que se fizéssemos um gol, eles teriam que sair. E acredite, quem acertou o placar foi a amiga Pé Quente, que veio com a família de quem? Do Luan. É isso aí, o Luan tá aí pra arrasar, né? Ajudou muito no segundo tempo e eu acertei o placar, né? 1 a 0. Tamo aí pro próximo jogo. E o zagueiro artilheiro? O pai dele também quase acertou o placar. Falou que ficaria 2 a 0 para o Democrata. Ele veio do Rio aí pra poder assistir o jogo aí, passar um tempo comigo, aproveitar aí esses jogos que vão ter em casa, né? Do Copa do Brasil também, da semana que vem, outro do Atlético. Aí ele veio aí prestigiar e hoje, felizmente, pude fazer um gol aí, presentear ele aí com esse gol. Coincidências à parte, o Democrata assumiu a liderança do Grupo C com 9 pontos, à frente de Cruzeiro e Tombense com 8 pontos cada. O Democrata hoje não é líder à toa na chave dele, o trabalho vem sendo feito. Parabéns para esse grupo de jogadores que entendeu o que a gente quer fazer. É um jogo de cada vez, não tem como vocês falar, ah, o Democrata joga assim. Não, a gente joga de várias formas. Por quê? Porque a gente tem um grupo que está rodando. Todo mundo que está aí só não trocou o goleiro ainda. O resto, todo mundo já entrou em campo.
gente está muito feliz.